Caiu? Passei direto, ó. Vai chuca aí? E aí, Joe, tudo certo? E você tá bem? Tá bem, né? Tirou a cera, eu acho, hein? Tirou? Ah, tirou, eu acho. Tava atrás? Não, tava na frente. É. Agora sim, tá ele? Não, não é. Não é melhor tirar daqui. Não, não é possível. Aqui é a questão do que o pessoal cai, não. É uma rica. E a pessoa não caiu a dor, né? Ah, pode ir por trás ali e depois fazer. Vou colar lá também.